Mais de 220 mil pessoas já participam da política de incentivo ao acesso à cultura, o Vale Cultura. Por meio de um cartão, o trabalhador recebe dinheiro para comprar livros, CDs ou mesmo ir a espetáculos de teatro, dança. E até realizar sonhos antigos, como o do Willy, que você acompanha na reportagem. Bancário por profissão, músico autodidata por vocação. William Crande Oliveira, de 34 anos, está aproveitando um benefício que recebe no emprego para investir no desenvolvimento desse talento. O banco onde ele trabalha aderiu à política de incentivo ao acesso à cultura, o Vale Cultura, há 6 meses. Desde então, o Willy vem guardando os R$50 mensais para comprar um violino. Vou guardar então, vou esperar um ano mais ou menos, que vai finalizar o meu projeto, e compro um violino para poder aprender. Então, foi aí. Ele ajudou nesse sentido. Ele viabilizou eu poder, como eu teria que esperar, ele me viabilizou a comprar o violino dessa forma. Em um ano, ele calcula que poderá realizar o desejo. O próximo plano? Pagar com benefício uma aula para aprender a tocar o instrumento. O importante, segundo o bancário, é que o dinheiro só pode ser gasto com cultura. Eu acho que vale muito mais pelo ganho cultural, assim, pela educação cultural, do que pelo ganho financeiro em si. Assim como o violino, uma variedade grande de produtos pode ser comprada com Vale Cultura. O preferido da lista, segundo o Ministério da Cultura, ainda é o livro. Ele responde por 80% dos mais de 20 milhões de reais movimentados até agora pela política. Em segundo lugar, o cinema fica com cerca de 15% do total. Os instrumentos musicais são o terceiro segmento mais popular. O Vale pode pagar ainda CDs, DVDs, ingressos para shows, teatro, feiras culturais, revistas ou jornais. São beneficiados principalmente os profissionais que ganham até 5 salários mínimos. Para essa faixa salarial, a contrapartida do trabalhador vai de R$1 a R$5. Remunerações acima dessa quantia recebem um desconto, que varia de 20% a 90% do valor do Vale Cultura. Mais de 220 mil pessoas já recebem o benefício. De acordo com o Ministério da Cultura, o trabalhador interessado precisa verificar se o empregador já fez a adesão. Após a empresa fazer a adesão, o empregado também tem que, junto ao seu RH, ao seu setor de pessoal, fazer a adesão ao programa. Porque, sem dúvida alguma, a cultura, ela é uma fase essencial, ela é uma parte fundamental da vida de todo trabalhador. Tanto para as empresas que gostariam de oferecer o benefício aos empregados, como para as que pretendem aceitar o Vale Cultura como forma de pagamento, o caminho é o mesmo. Basta acessar o site vale.cultura.gov.br.